assistindo o vídeo. Meu nome é Maurício Maffei, do Colégio Marista Assunção. Sou o Guilherme Carey, também do terceiro ano do Curso da Assunção. E hoje a gente vai ensinar, dar umas dicas como se preparar para o maristão. Acho que, primeiramente, frequentar aos alunos que frequentam a escola de futebol, dar mais intensidade aos seus treinos e intensificar cada vez mais as suas frequências. Não faltar e se dedicar ao máximo. Acho também importante o cuidado externo dos treinos, como cuidar da alimentação, evitar jogar em qualquer lugar para evitar lesões e procurar sempre se dedicar ao máximo, né? Não vir para o treino para ficar de brincadeira, vir treinar sério, porque é uma competição muito importante dentro da Rede Marista. Acho que mais importante é o condicionamento do time e a harmonia que o time tem entre si nos treinamentos e com a relação com o seu professor. Acho que a questão do respeito e tudo é muito importante para ter o melhor rendimento. E também é importante lembrar que, além de todo esse trabalho que a gente tem que ter, o importante é ter a confiança e a determinação quando estiver ali dentro da quadra. Ir para a competição de cabeça erguida e sair dela também de cabeça erguida, independente dos resultados, sabendo que fez o melhor possível. Então é isso aí, pessoal, algumas ideias nossas, umas dicas aí do que a gente acha que é importante pro maristão. E então é isso aí, uma boa sorte para todo mundo que vai participar ou prestigiar o evento. É isso aí então, gurizada, valeu. É isso aí, nos vemos lá. Vamos lá.